representa a concretização de um trabalho árduo da ACMP na questão do reaparelhamento do nosso Ministério Público, na questão da reestruturação e implementação do nosso fundo de reaparelhamento. E isso, para os colegas, vai ser um marco, porque, com certeza, Samuel, os colegas poderão trabalhar com mais qualidade, poderão prestar um serviço muito melhor para a sociedade, e isso vai enaltecer o nome do Ministério Público e vai, com certeza, dar mais qualidade de vida para os nossos associados. Então, esse é motivo de júbilo para a CMP, para toda a classe do Ministério Público. Estamos muito contentes com esse marco. O dia de hoje é um marco para a nossa instituição, para a nossa classe.